Ah, toma, cabelinho. Acho que cansou de esperar. É importante mesmo. Eu não sei não, parece um comprensado isso. Vai lá pegar fogo? Ah, isso vai, você tem muito ligeiro. Hã? Isso vai, você tem medo que é muito ligeiro. Ó, madeira ecológica, ó. Parece comprensado. É muito mais pesado que comprensado, né? Muito mais. Só o peso de um negocinho desse. Ixi, acho que tava cortando tua cabeça. Hã? Acho que tava cortando tua cabeça. Traz meu chapéu, papai. Traz meu papel. Uga, uga. Papel. Mais papel. Mais. Agora eu tô mais esperto. Agora eu tô mais esperto. Mas tudo junto. Uma vez. Ele? Não pode ficar na frente do fogo. Ixi, que fedor. Você vai apagar. Ou não? Fogo, né? Vai apagar. Por que esse pedaço de pau caído aí? Cuidado, né? Isso aqui queima, né? Você conseguiu gravar, mãe? Fogo. Não precisa. Depois, tá? Depois. Vamos sentar agora e observar se vai dar certo. Tá bom? Vamos só olhar agora. Vai apertar um pouquinho